Видим по них то, что время шпрес, препресерду, минус не пресерду, эдита на пути тре, минус, оплата троя, ката, минус, тре, тишу в зон, ката, нулаке, пес пресерда, минус ката пресерду, люди клаба, дашь, па, минус ката, б, минус тре, ц, минус ду, д, минус не. Bien, fazer então o stream, excluindo a IR que está esperando, vai preparecer 2, menos minha preparecer 2, e aqui está no curtir para 3. Fechamos o 4 e 4, 4, menos 3, fechamos o 3 preparecer está, menos 4 preparecer 2, já está formulado, então. Minus kata presje 2, dönüm kumulaken dönüm de kata var. Bağlasın. Evet, ben uçtan bağlasın. Şimdi miş ne spreye çeken kulapa, ben o iş beğen apa ve pine, beğen apa kulapa ve kumulaka. A tere kemi 3 presje 2, minus 1 presje 2. I ben dosim njera me tjetre, 3 presje 2, minus 1 presje 2. O que é que é a primeira pressa? Bem, os brinquedos e o que é o número de pior? 2 menos 2 é 0, 3 menos 1 é 2. Era o que é a pressa? Agora, 2 pressa é 0. 0 é a nuca, vieram mais pressas, que são que o que diz que é 2. 2 é a nuca de 3. Chumzinho, abre o copo, 4. 4. Minus 3, chumzinho. Ali bem, então, vem primeiro, branda a ser clapa singular. 3 preciso estar, menos 4 preciso 2. 3 preciso estar, menos 4 preciso 2. Ele tu, não tem que terminar. Não vamos brincar, está a ter que ir de 3. 3 é que ir de 4. E o livro de preciso, está na bola de preciso 3. Barras, ali. Clapa termular está longe, beta. Beta clapa 4 horas. Me clama 4 horas que me deve prender, que me esbrite, que me deixa um zinho. Me pare bem um zinho, mas tem bem esbrite. Até que eu tirar aqui no Sichan, do no futuro de Fred, fecho um zol, clapa e clapa, clapa, minus, ali que me chumzinho, 3. Deixa eu dizer, minha pressa é 3. Já está bem, minha pressa é 3. Era 3. Deixa eu dizer, micro, me loja, curtiche, número de nota, de passar, bota, pressa, a chifra, saque, me bas pressa, tem que estar fator. Até que tu que me prie, 3, pressa, não é. Vem, pressa, minha mãe, não é. 3, minha 3, aí, só. A treia pensa dele, bem justo é pensa dele, o preço mais chique. Só que ele mais preço. Só que ele é tudo que ele vê do meu chifre. Ele é tudo o preço do meu chifre. E ele não é de a tanto mais. É dele, profundamente, dele, carta, preço e preço. Claro. Não que eu tome, dele, carta, preço e preço. É mil, carta e carta. Bora, senhorinha. Duro, vou ter três. Mas nem que ele vai libertar. Carta, menos, carta, preço e preço. E aí, do número, me chama a conta para que está plus, que está menos. Vendo que me chama menos. Acho que sim, menos. Vendo os braços. Dá a memória dos braços de bolo. Não dê a memória, dê a absoluta memória dos braços de bolo. Para não ficar para 3 certezas. Menos 4. E de 4 é que tem no número de cor, e vem de 3 e tudo, deixa de 0. Tá? Que me cata para ser zero, também bem esbrito em 3, ele em 0, 3, 4 aqui em 4, 0, agora em menos 0 para ser 3. Também bem um grito em fuchi, né? O que é um grito em fuchi que me deixou um zinho. Bem um grito em fuchi, 2 em fuchi, 3 em 3, um zinho, e vamos se tirar, menos 0 para ser 3. Ali que me chumzinho. Tenta me que tá. Eu tento encaixar em um para plus, que é o caminho. Só que é plus, bem menos, bem menos.
Ainda nem chamamos ao link para o paper, chamamos em 0 pick paste, ou seja, 0 pick paste, 0 pressing paste, paper, paper. Peter paste, 200. Peter 00, no via dial. No pressing initial, você precisa de mais pressing, que não queria. Então, ele carta, pressing 0. 0 é para no cavaleiro, você acha mais pressing, surge bem, para o limite, menos carta. Para o limite, ler a essa estreia, não vou levar a máquina no menos carta. Na alternativa aqui, que é muito, né? Da outra forma, alternativa A. Ah, tá, eu lembrei, eu gostei.